Muito bem, essa partida foi jogada é, em 1972, na União Soviética, Suleimanov de Brancas contra Komozin, e agora jogam as brancas. Se você dá um pause e pensar qual é o melhor lance para as brancas aqui nessa posição, como você vai buscar esse ataque, desse bispo em P5, esse ataque no peão de D4, como é que você vai jogar pela compensação, Pause, e pensa uns 10 minutos, porque é uma posição bem difícil, né? Aqui, as brancas, elas começam com o cavalo C3. Cavalo toma por D4, e agora as brancas jogam cavalo D5. É normal a gente pensar aqui também no Bisp3, só que se você jogar BisP3, as pretas capturam um F3 com cheque, capturam C3 com cheque. E agora a dama toma B5 e as pretas têm uma peça e um peão a mais. Tudo bem, aqui em vez de Bisp3, Cavalo D5, é um super lance assim, vamos colocar. Aqui as brancas atacam a dama, a dama tem que mover, claro que você pode definir esse cavalo de d4 antes. Né? E quando a, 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 a dama das pretas moverem, é, não pode ser capturando o bispo, porque tem um cheque duplo ali buscando a dama. Né? Então aqui as pretas jogaram dama d6, e aí. O que você jogaria aqui de brancas. Sempre sempre complexo, sempre difícil. Aqui bispo F4 é bem comum, né, de tentar jogar, ganhar tempo na dama, no qual o bispo F4 também seria ótimo nessa posição. O bispo f 5 seria a defesa das pretas. E aqui você já pode trocar os bispos, colocar essa torre em c1 e ameaçar o cavalo lá em c7. Tudo bem, aqui foi jogado na realidade o bispo d2. A mesma ideia de desenvolver a torre e a ideia de trazer esse bispo via b4, que não tem como bloquear ele. As pretas jogaram aqui e6. E agora jogam as brancas. O que você jogaria aqui de brancas nessa posição? Bispo B4 jogado. E depois de Dama B8. Esse lance não tão simples, não tão óbvio. Depende. Tem uma lógica no próximo lance aqui das brancas. Como jogar aqui de branco? O lance aqui das brancas é deixar esse cavalo lá em D5, jogar o Rock, colocar o Rei em segurança, jogar aqueles torres C1, etc. Né? O grande ponto é que se não tomar o cavalo, também vai jogar o que? Se tomar o cavalo, vai abrir uma coluna E muito forte. Né? Foi jogado A6 e as brancas jogam esse Torre de AC1. Ameaçando lá entrar em C7. Deixa as duas peças no ar. Mas a compensação é monstruosa que Todas as peças desenvolvidas jogando e atacando. E as pretas têm muitos problemas aqui nessa posição. Aqui as pretas jogaram peão por D5. Que é o lance que você evita. Cavalo C7 cheque. Qual que seria o seu lance? Né? O lance das brancas. Aqui as brancas seguem com peão por peão, abrindo a coluna E para a torre, e as pretas jogam peão captura bispo. Muito bem? Vamos trazer a nossa torre também para esse jogo, né? A torre é um cheque. E agora, bis P5 jogado. Se simples rei D8, acho que não tem nada muito simples, né? Imagina tentando com a dama em B6, mas por F7 está atacando esse bis para as entradas. É impossível defender, né? Jogou bis P5, bloqueou aí a... o cheque. E agora joga umas brancas. O que jogar aqui de branco? bem d6 aqui não né? bloqueia a defesa da dama no bispo e agora as pretas jogam rei f8 se jogasse aqui f6 dava para sacrificar essa torre aqui em e5 em torre 1 é Aí torre por esse, sim. Que a dama entra. E a mate. Jogou Rei F8. Jogam as brancas aqui nessa posição. A torre captura esse bispo. E agora as pretas jogaram b6 para liberar o bispo lá de c8 para b7, tentar colocar as peças em jogo antes que seja tarde demais, apesar de que é relativamente tarde já, né? Que as brancas seguem com o ataque. Qual que seria o lance das brancas? Com a torre na sétima? Evitou o Bispo B7, evitou que as peças saíssem. Aqui as pretas capturaram o peão de A2. Não muito relevante esse peão, porque é um peão, né? Mas nesse caso, nesse contexto, não faz muita diferença. Também não ameaçou o mate ali em A1, porque o Bispo em B4 e a e 5 defende o ponto E1. Só que esse cheque ele pode desviar e acabar incomodando, né? Aqui as brancas dão aquele azinho para o rei, porque não custa nada. E as pretas jogam dama a oito, ameaçando a troca de damas, né? Tentando aí trocar as damas. Para simplificar a posição que está bem desagradável. E aqui jogam as brancas. C3 é uma opção, Dama E3 é outra opção. Dama C3 tava boa a posição também. Né? Uau, o pai tá surra. Jogou Dama E3, aqui veio o Bispo B7. Deixa eu ver que o preto tenta encontrar um jogo ali, fazendo o steering ao contrário, né? atacando o peão de G2. Claramente não vai ser o suficiente, né? Dá até para tomar o peão de D7 aí de torre. Aqui as brancas mandaram o golpe, torre captura B7. E agora qual que é o lance das brancas nessa posição? Refinado aqui o finalzinho, né? Torre a 8 g 7 Trazer esse bispo de volta aqui pro ataque, né? Agora o b4 já não fazia mais nada. Jogou f6. Agora é uma questão de... Finalizar, né? Então reset check deve ganhar também, porque... Se tomar aqui, cheque, rei. Esse ameaça mate em H4. Mano. Parece que tá bem ganho. Se for com o rei para baixo. Não, é, esse aqui meio que indefensável. Né? Foi jogado. É, torre para o G8. Torre para o G8. Bispo toma F6 cheque. Ali é mais forçada. Mano. Forçado é sempre bom quando é mate forçado, que aí não tem chance do cara ter recurso, né? Rei por F6, e 7 cheque. Rei F5. Única. Rei F4. E aí dame 3 cheque mate.